Atendendo ao pedido de um dos inscritos do canal, Vinícius Silva, fiz esse vídeo contando a história da Linave, uma empresa de ônibus ali da região de Nova Iguaçu. Então ele enviou-me material, enviou-me texto, fotos, vídeos, né? Algumas fotos eu baixei já do que já tinha na internet. E fiz esse vídeo aí, espero que vocês gostem. A história da empresa de ônibus Linave tem início em 11 de julho de 1961. Nesse dia, era fundada em Nova Iguaçu a Aviação Esperança Limitada, constituída pelos sócios Arthur da Silva Filho, Antônio de Oliveira Sobrinho e Hugo Jordão Ribeiro. Com garagem localizada no centro, na Avenida Governador Amaral Peixoto, número 490, contavam com uma frota de 4 veículos que operavam uma única linha, ligando Nova Iguaçu a Miguel Couto. Em abril de 1962, foram adquiridos da extinta Transporte Santa Terezinha a operação de mais 2 linhas e 6 veículos. Em setembro de 1962, ingressou na Sociedade Feliz da Silva. Em janeiro de 1963, ingressava José da Silva Neto, saindo Arthur da Silva e Hugo Jordão Ribeiro. Em outubro de 1964, retirou-se Antônio de Oliveira Carvalho Sobrinho, ingressando Luiz Carlos da Silva, momento em que a empresa passou a pertencer somente aos irmãos. Ainda em 1964, adquiriu sede própria, localizada na Avenida Nilo Peçanha, número 689. Em 1965, Paulo Roberto, então com menos de 15 anos, fazia pagamentos e depósitos em bancos, levando sozinho o dinheiro. Este veio ingressar na sociedade em março de 1970 e encontra-se até os dias atuais. Em 1967, adquiriu da extinta aviação Nossa Senhora do Refúgio alguns veículos e operação de uma linha. Em 1972, comprou da transportadora Tinguá a atual sede, na época com área de 2.960 metros quadrados. Em 1975, a Aviação Esperança adquiria do grupo Evanil a Linave Transportes, fundada um ano antes e proprietária de 10 veículos que operavam a linha Nova Iguaçu Queimados, via Dutra. Em junho de 1977, retirou-se da sociedade Arthur da Silva Filho, que resolveu partir para outros empreendimentos. Com a aquisição em 1978 de 12 veículos e a operação de 2 linhas da extinta Rival Transportes, teve início o processo de incorporação da Aviação Esperança à Linave Transportes, somando quase 40 veículos. Em 1984, adquiriu da extinta Aviação Carlos Sampaio alguns veículos e a operação de suas linhas, ligando Austin a Carlos Sampaio e Nossa Senhora do Rosário. Em 1989, entrou para o ramo de turismo e fretamento através da fundação da Ascensão Turismo Limitada, que contava com veículos urbanos rodoviários em sua frota. Esta veio a encerrar suas operações aproximadamente 10 anos depois. No início da década de 1990, houve uma grande transformação na empresa, pois com a emancipação dos distritos de Belfor Roxo e Queimados, a maior parte das linhas operadas foram transferidas para o sistema intermunicipal, controlados pelo Detro Rio de Janeiro. Em 1996, recebeu a permissão para operar as recém-criadas linhas Belfor Roxo Queimados, Vilar dos Teles Queimados e Miguel Couto Mesquita, atualmente Edson Passos. E para isso adquiriu vários veículos, passando a contar com 12 linhas intermunicipais e 3 municipais, sendo operados por 82 veículos, e a garagem já contava com 10.400 metros quadrados, após as expansões necessárias devido ao crescimento. Em dezembro de 2009, estreou a nova e atual identidade visual, trazendo a mais modernidade à imagem da empresa, sem deixar de lado os elementos que simbolizam o veículo com a Nova Iguaçu. As cores verde e laranja, que remetem os laranjais iguaçuanos. Nesse mesmo ano, recebeu também a operação de algumas linhas municipais, oriundas da extinta Elmar Transportes. A frota, então, já ultrapassava os 100 veículos. Em 2012,
a Linave adquiriu a Aviação Normandia, a operação de algumas linhas que atendem os municípios de Japeri, Miguel Pereira, Paty do Alferes, Paraíba do Sul e Três Rios. Também adquiriu sua garagem em Paty do Alferes e 25 veículos. Em poucos meses, ampliou a frota no setor em quase 50% e solicitou junto ao poder público a criação de linhas em localidades que até então não contavam com nenhuma opção regular de transporte. Em 2013, a Linave investiu na aquisição de 5 veículos executivos para operarem a linha Miguel Pereira, Três Rios, e uma de suas linhas mais longas, com quase 150 km de percurso, ida e volta. Os veículos inauguraram o serviço Máximos e contam com pintura diferenciada, além de ar-condicionado e poltronas reclináveis, proporcionando mais conforto aos clientes. Em 2014, adquiriu mais 2 unidades, reforçando a frota da linha, além de ampliar seu itinerário em mais alguns quilômetros. Atualmente conta com mais de 25 mil metros quadrados de área total em suas instalações, além de uma frota com quase 200 veículos que atuam por 11 municípios em mais de 30 linhas municipais e intermunicipais. E desde 2013 está passando por um grande processo de transformação que tem proporcionado à empresa caminhar de forma segura e continuada rumo à excelência da gestão e, consequentemente, dos serviços prestados. Gostou do vídeo? Dá um like aí, deixa um comentário aí embaixo, se inscreva no canal, participa. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima, pessoal. Um abraço.